mas comparado só com o andar, não é? Já. Ei! Já. Já mandei. Ai, vou morrer. Ai, eu fiquei vivo. Sério? Como assim? Não! Cadê a minha moto? Sério, cadê a minha moto, caralho? Esta aqui eu tenho que gravar, meu. A minha moto subiu lá na frente, caralho. Ainda vais continuar a juntar? Ainda vou juntar mais. Não estás com pressa então. Ó, oh, vagabunda! Calma aí, olha o meu sangue aqui no carro. Puta aí. Puxa, pá. E fiquei em pé. Como assim?